A estrutura de madeira, a que habitualmente chamamos gaiola pombalina, durante muito tempo foi um sistema construtivo que perdurou praticamente durante os 100 anos que a própria Baixa demorou a reconstruir. A vantagem desta estrutura, isto é, a elasticidade desta estrutura de madeira, possibilitava que em caso então de nova catástrofe, as paredes evidentemente podiam fissurar e inclusivamente fazer de cair algum dos elementos de pedra. No entanto, a estrutura de madeira manter-se-ia intacta, não havendo portanto o desmoronamento de paredes de teto. A estrutura pombalina deve ter um comportamento de todo ao nível do quarteirão. Ao abanar, em caso de terremoto, todo o edifício tem as oscilações idênticas. Isto é, todo o quarteirão abana para um lado e abana para o lado oposto e assim sucessivamente. São estes solavancos que os tremores de terra provocam nos edifícios que, supostamente, perante uma estrutura elástica, como é o caso da gaiola pombalina, vai impedir que esta mesma estrutura se desmorone.